Tudo começou em 2004, quando o prefeito Pedro Fonseca, o Pedrão, chegou a ser afastado por ter cometido crime de improbidade administrativa. Voltou ao cargo e em 2006 faleceu em um acidente. José Neves, eleito em 2012, foi o segundo afastado na história recente de Chapada dos Guimarães. Ele ficou fora de suas funções por 4 vezes. Seu vice, Liso Cobertin, assumiu o comando do município e também foi alvo de denúncias. O afastamento dele fez o TCE determinar intervenção do Estado no comando da cidade em 2016. Em 2017, Thelma de Oliveira assumiu o comando do município, mas não ficou imune ao clima de instabilidade política. O TCE determinou nova intervenção do governo em dezembro do ano seguinte. Thelma reverteu o quadro, porém, não por muito tempo. No mesmo mês, foi alvo de uma comissão processante instalada na Câmara de Chapada. Thelma era acusada, entre outras coisas, de atrasar informações ao TCE, fazer compras superfaturadas e não responder aos questionamentos dos vereadores. Alguns anos, né? Essa situação ela acontecia muito aqui na Chapada e até bem recentemente, né, dessa instabilidade jurídica, né, de mandatos de prefeitos, de repente, durarem apenas 2 anos, 1 ano, e aí, em seguida, de repente, o prefeito se via envolvido em várias denúncias, né, e que acabavam pela cassação do seu mandato. Então, é preocupante e lamentável, né, essa instabilidade política, mas a gente tem que olhar a causa dessa instabilidade política. E a grande causa dessa instabilidade é justamente o descontrole na gestão, a falta de organização, né, dos prefeitos que assumem. Né? É uma disputa política mesmo, porque, na verdade, todas as ações que aconteceram no meu caso, elas foram movidas pelos que perderam a eleição para mim, pelos candidatos, né, que não conseguiram ganhar a eleição no voto e aí acham que é mais fácil ganhar através da justiça. E eu acho que a gente não pode ter aquele luxo de fazer aquela disputa partidária, disputa ideológica. Tanto é que a casa está aberta para a Thelma, sempre esteve. Nós sempre aprovamos aqui o projeto que era interessante para encaminhamento do governo dela. Então essa questão ideológica partidária eu deixo um pouquinho... um pouco de lado em função dos problemas que a gente vive no município. Acabou a eleição, eu não sou, a minha bandeira não é azul e amarelo da Tucana Thelma de Oliveira. A minha bandeira é a bandeira do município. E eu sempre procurei fazer com que os vereadores viessem somar conosco, porque na hora que você está eleito, que você tomou posse, sua responsabilidade é com o município. Né? Então, eu procurei atrair todos os vereadores para que pudéssemos reconstruir o município. Em 14 de março, após 9 horas de sessão, os vereadores arquivaram a denúncia. A maioria dos votos foram pelo afastamento de Thelma, mas não em número suficiente para isso. Eram necessários 8 votos para tirar a prefeita do cargo. 6 vereadores votaram para que isso acontecesse. Também tem a questão de corrupção, que infelizmente é uma realidade que a gente tem. O prefeito anterior foi cassado, houve prisões de pessoas da equipe do governo dele. Né? E nessa gestão também não está diferente. Tem várias denúncias de corrupção, de desvio de recursos, que culminou na questão do processo. Então essa instabilidade é causada, no meu ponto de vista, por essa questão de descontrole da gestão, falta de organização, mas é lamentável. Resumindo tudo isso, é lamentável essa instabilidade política que a gente vive aqui há muito tempo já no nosso município. No momento que você interrompe esse mandato, você cria uma série de problemas administrativos, financeiros e políticos para o município. Né? Então eu vejo isso como uma coisa muito ruim, né, que interrompe e você interrompe e prejudica o desenvolvimento do próprio município. Está sendo muito complicado, né? Tipo assim, eles não estão valorizando, né, a Chapada dos Guimarães. Porque a repercussão é negativa, mas no caso tem que ser investigado e chegar às conclusões de acordo com a lei.
Então aqui nós estamos vivendo porque a gente já está aqui mesmo, mas não tem nada, nada de concreto aqui, nada, nem, nós não temos esperança de mais nada. Porque a esperança nossa era ela, porque era por ajudando, não sei o quê, porque é, entendeu? Mas aqui é bom, aqui é uma cidade boa para morar, mas infelizmente os políticos que entraram aí que tá acabando com tudo isso. Emprego. Emprego, não está tendo emprego, então é isso aí. A relação da prefeitura então, começou razoável no início do governo, mas ao longo do tempo foi azedando essa relação, né? Tanto é que hoje nós, infelizmente, praticamente não está tendo contato do executivo com o legislativo. Então você veja, é fácil? Não é fácil. É difícil, mas é um desafio. E eu acho que todo político, ele tem que estar preparado para enfrentar os desafios. Chapada dos Guimarães não é a primeira cidade a passar por essa situação. Várzea Grande viveu o ápice de uma crise parecida em 2011. Chegou a ter 3 prefeitos em 24 horas.